Bem-vindos à websérie 3 dicas para uma emoção saudável. 3 dicas para lidar com pessoas tóxicas. Importante tópico: pessoas tóxicas que falam criticamente de você. Sua paz vale ouro, o resto é lixo. Não compre aquilo que não te pertence. Então, se você souber claramente que a tua paz ela tem um preço enorme e uma crítica injusta tem um preço vil, pequeno, você não vai vender por nada e por ninguém. Então, introjete todos os dias que a tua paz vale ouro. Pessoas tóxicas também são aquelas que desacreditam em nós. São sempre pessimistas. Ah, não tem jeito, você não consegue. Olha para sua capacidade intelectual, isso é impossível. Quando elas começam a dar rajadas de ventos negativos, destrutivos, desanimadores, você tende lá dentro confrontar, impugnar. Isso não é verdade. A verdade é dele, não é a minha verdade. Eu construo a minha verdade. Eu tenho capacidade, sim, embora também tenha deficiências, mas a minha capacidade vai sobrepujar as minhas deficiências. Bom, eu passei por uma derrota, sim. Eu passei por vexame, sim. Mas eu vou usar os dias mais tristes da minha história como os capítulos mais importantes da minha vida. Então, impugnar tudo aquilo que chega aos teus ouvidos e que é perturbador, fazendo no silêncio da sua mente, é fundamental. Então, tua paz vale ouro, o resto é lixo. E impugnar, confrontar tudo aquilo que está te asfixiando, é fundamental para você lidar com pessoas tóxicas. Mas não faça brigando, criticando, entrando no torvelinho da agressividade. Quem reage pelo fenômeno bateu, levou, vai se autodestruir e destruir pessoas que estão ao seu redor. E o terceiro fenômeno, abaixa o tom de voz quando alguém eleva o tom de voz. Se você tiver autocontrole, você não vai querer entrar numa briga ferrenha, num atrito desinteligente com os outros. Você não sabe o poder que o silêncio tem. Quando você abaixa o tom de voz, quando alguém eleva o tom de voz, você desenvolve autonomia, capacidade de ser líder de si mesmo, e você impacta as pessoas mais do que você imagina.